Previsão do tempo, Jovem Pan. Oi, Tiago e Lívia, muito bom dia a vocês e a você também. Começamos a sexta-feira, primeiro dia do mês de setembro, com alerta de tempo severo na região sul do Brasil. A aproximação de uma nova frente fria sobre a região deve provocar volumes expressivos de chuva, principalmente falando sobre este fim de semana e os próximos dias. Essa chuva deve ser volumosa, deve ultrapassar a casa dos 300 milímetros de chuva, com raios e rajadas fortes de vento. Essa chuva, essas instabilidades devem se concentrar, principalmente falando sobre áreas mais acentuadas, centro e norte gaúcho, mas essa frente fria aos poucos se espalha sobre os três estados da região sul e pega a região sudeste também nos próximos dias. Por enquanto, esse sistema passa de maneira costeira sobre o Rio Grande do Sul, provoca chuva mais fraca no dia de hoje em todo o estado gaúcho, oeste de Santa Catarina e também no oeste do Paraná. Essa chuva, como eu disse, engrossa, ganha mais corpo a partir de amanhã. Para hoje também, região sudeste do Brasil, previsão de chuva apenas em áreas mais a centro e norte de Minas Gerais e também no Espírito Santo. O Rio de Janeiro e a capital paulista e Mato Grosso do Sul também, incluindo ali o Paraná também nessa conta, essas áreas devem ter um dia de tempo firme. Capital paulista hoje amanhece com 11 graus, a máxima chega aos 29 graus durante a tarde, condição de amplitude térmica, os termômetros sobem bem. Entre o sábado e o domingo a temperatura chega até os 31 graus aqui na capital paulista, todo o estado de São Paulo deve ter também um dia de tempo muito quente no fim de semana e as temperaturas sobem bastante durante a tarde, tem possibilidade de chuva, mas não é intensa ainda. Em Porto Alegre, muita atenção, 26 graus de máxima hoje, sábado, domingo e segunda-feira, com possibilidade de tempo severo, chuva muito forte, rajadas de vento e até mesmo queda de granizo na região. Máxima de 22 graus neste sábado. E temos BH, Belo Horizonte, 29 graus no dia de hoje e no fim de semana não tem previsão de chuva por lá. 30 graus no sábado e até 31 graus no domingo. Fica aí que daqui a pouco a gente volta com mais previsão do tempo para você. Até mais. Até mais, Paula.